Interesse de fazer o licenciamento da marca Ayrton Senna, da imagem do Ayrton, para estar no GT 6. Quando a gente soube da história completa, contada pelo próprio Kazunori quando ele veio para o Brasil, que o Ayrton foi uma das fontes de inspiração para ele criar o GT, né, primeiro. E quando ele teve num GP, se não me engano, em Suzuka, o Kazunori encontrou o Ayrton e naquele breve momento ele teve a fonte de inspiração de criar um jogo. E aí a Polyphony nos procurou com interesse, a gente achou super legal. Por dois motivos: um, pela reversão dos valores propriamente dito, 100% destinado para os programas sociais do Instituto Ayrton Senna, e o outro, fazer, acho que o jogo é uma ótima maneira, uma ótima forma de trazermos o universo do Ayrton, quem foi o Ayrton Senna, o que ele conquistou dentro das pistas e o homem que ele foi fora das pistas, para pessoas mais jovens. A melhor forma de acessar Ayrton Senna no Brasil era através do Instituto Ayrton Senna. E o Instituto, ele entendeu o conceito, a ideia, o projeto, abriu as portas, escancarou as portas para a gente, para a Polyphony. Na verdade, aqui é uma parceria onde a gente licencia a imagem do Ayrton, ele como piloto, né, a assinatura dele. A gente não tem participação no desenvolvimento da técnica do jogo, o jogo em si. Isso está totalmente a cargo da Polyphony, mas a nossa participação é grande em termos de todas as fotos, todas as imagens, todo o desenvolvimento de macacões que estão desenhados nos jogos, capacete, tudo passa aqui porque a gente tem um memorial. A parceria, ela tem nos ajudado muito a fazer com que o jogo ele atinja o não gamer, mas o fã de Ayrton Senna. Por quê? Porque a gente está dando qualidade, a gente está dando acesso a conteúdos que em outros lugares não teria. Tudo que está no jogo, as pessoas podem ter certeza que foi visto, foi avaliado e foi aprovado pelo Memorial e pelo Instituto Ayrton Senna. São dois carros, né? A Lotus e também o kart, o primeiro kart que foi construído pelo pai do Ayrton. Nas roupas, tem novos macacões, do kart também, inclusive, um macacão clássico da Lotus, preto e amarelo. E na parte de challenge, o Senna Challenge, esse eu acho que é o mais especial de todos, no circuito de Monza e no circuito da Inglaterra, Brands Hatch. O tempo da pole position do Ayrton Senna nesses dois circuitos, lá atrás, ele tem que ser batido pelo gamer. E se ele conseguir pelo menos bronze, ele vai ganhar a liberação gratuita da Lotus. A ideia foi mostrar aqui basicamente três pilares aí, né, de atualização: carros, roupas e o desafio, né, o Senna Challenge, que a gente está chamando. E esses conteúdos vão ser liberados no final do mês, entre o dia 27 e 30 do mês de maio, e são conteúdos que a gente espera que sejam muito bem recebidos pelo gamer brasileiro. Um videogame é uma coisa que tem total fit com a marca. E essa primeira incursão dele, ainda nos anos 90, quando ele ainda era piloto e licenciou e não sei se era a palavra correta, mas cedeu a sua imagem, ajudou no desenvolvimento do Super Mônaco GP, acho que foi uma coisa preambular que já tenho certeza que se o Ayrton ainda estivesse conosco, ele estaria fazendo várias coisas ligadas ao universo de games e corrida.